aqui na Via Novela, aqui perto da Via Novela. Olha como é que tá o chão. Você é louco, choveu granizo demais. Parece que nevou, velho. Olha aí. Olha, gelo, velho. Olha aqui. Que cena. Nevando em Araras. Caralho, velho. Olha. Olha aí, velho. Que isso, cara? Crosta de gelo. Você é louco, velho. Só em Arara tem esse trem, mano. Puta que pariu.